A partir deste domingo, apresentarei uma série de programas tendo como temas coisas relacionadas à nossa espiritualidade, coisas intrigantes, atualidades discutidas com um critério mais holístico e bem mais abrangente. Sem colorir os fatos, sem desmontá-los com excessos e exageros, como aliás é uma característica daqueles que mistificam tudo, abordarei assuntos que não são comuns da imprensa no dia a dia, nem são abordados com frequência pela literatura. Embora façam parte do nosso dia a dia, coisas que tratam da alma e pela vastidão do universo e mexem com qualquer ser humano, são esses temas, no geral, suprimidos das escolas e comumente tratados com, digamos, uma singeleza quase absurda aí no seio social. Nessa série, tratarei de alocar um espaço franco para dirimir dúvidas sadias daqueles que realmente querem somar conhecimentos sem se preocupar com aqueles que fazem dessas dúvidas deboches maldosos e também sem se preocupar com aqueles que, na mesma linha dos debochados, e por ainda não despertarem para as coisas da alma, atribuem essas coisas de que tratarei simplesmente ao folclore. Infelizmente, buscamos vasculhar o universo do espírito somente quando nos deparamos com aquelas atribulações dolorosas que acontecem em nossas vidas. Faz tempo que o profundo sentido da vida vem sendo deixado de lado. Acontece que temos, de um lado, a ciência, que, por razões históricas, preferiu se distanciar e se distanciando de todo tema que passe longe da realidade e da razão. De um outro lado, estão um amontoado de cabeças que, às vezes, sim, têm muita sensibilidade, mas que passam a usar a religião contra a ciência, tirando do palpável e do bom senso todo o tema que se refere a Deus e à espiritualidade, consequentemente. Assim, caminhando sem nunca se encontrarem lá adiante a ciência e a religião, mesmo assim estão indo uma ao encontro da outra. A religião buscando Deus para o homem e a ciência descobrindo tudo aquilo que Deus inventou. Mas por um dos lados, o lado religioso, um abismo se abre entre a razão e o divino. Por um outro lado, o da ciência, surge a impossibilidade de ver a causa espiritual como plausível por pensarem que a lógica terrena é a única lógica que existe em todo o universo. Aqui nesses programas tratarei daquilo que anseia a parte mais sensível do corpo e da alma, sem deixar de lado a abordagem que demonstra, no entanto, a grande importância da religião e da religiosidade desde os primórdios da nossa terra. Com temas sugeridos por ti, aí na minha página do Face, e por temas que sei que são importantes para as pessoas nesses caminhos inevitáveis da vida, nas mais variadas moradas da eternidade, aqui trarei eles para, junto contigo, estabelecer uma discussão de domingo. Sem nenhuma presunção e estando aberto para os fatos do momento, trarei até aqui estudos relacionados a eles, sem nenhum tipo de reserva, sem podas, pois sei como é interessante uma visão espiritual sobre negócios, sobre guerras, sobre desastres, sobre família, sobre escola e ciência também, e outros tantos temas que palpitam o imaginário humano pelo universo afora. Coisas intrigantes serão aqui faladas, desde o propósito das pirâmides, até passando por monumentos e suas histórias misteriosas no mundo, passando pela fé, pelos caminhos espirituais e pelas sensibilidades do ser humano. Neste episódio de hoje, o tema será: qual o objetivo da cura espiritual? Este tema tem sido tema das minhas palestras pelos mais variados lugares e procura demonstrar, com muita leveza, mas com muita dinâmica,
a distância que existe entre a realidade e a mistificação no tocante a essa mediunidade tão crítica, a chamada mediunidade de cura. Qual é o seu verdadeiro desígnio? Somos viajantes do tempo, não estamos na Terra pela primeira vez e provavelmente esta não será a última vez que vamos passar por aqui. Como viajante destes mundos de Deus, evoluindo sempre, necessitando de aprendizados constantes e assim, portanto, somos compelidos a aprender das mais variadas maneiras e formas. Cada forma e cada uma dessas maneiras estão consignadas a cada uma das moradas em que habitamos deste grande universo que nos acolhe. Nessa caminhada evolutiva, precisamos, igualmente, de curas permanentes para que consigamos atingir estágios cada vez mais aprimorados pela eternidade afora. Muitas vezes se pensa que cura espiritual se volta para a cura física diretamente, dando a entender que a espiritualidade, levianamente, estivesse menosprezando as condições científicas da comunidade terrena e, portanto, ao propor tratamentos alternativos para os males das pessoas, desconsiderando essa prática científica. Mas, absolutamente, não é isso. Se, de um lado, temos como consequência a melhora física das pessoas, quando elas procuram por tratamentos religiosos e também pelos tratamentos espirituais, como se fosse uma saída e param a saída dos seus males, de um outro lado, este tratamento sempre será uma consequência de uma mudança profunda dentro de cada dos seres humanos. Ao invés de se pensar que a espiritualidade, sem sentido nenhum, estivesse a debochar das ciências e das profissões que se ligam às áreas da saúde aqui na Terra, se pode pensar com muita tranquilidade que o movimento espiritual nesse sentido se atém a uma condição e coisa bem mais profunda, que é a mudança interior de cada ser humano, claro, sem ficar e sem desconsiderar as coisas triviais, as mudanças que se apegam à intimidade de cada um e que a cada um pertence. Toda doença física, ela surge em razão do progresso de uma doença espiritual. Mas nenhuma doença espiritual é o que comumente pensamos. Normalmente pensamos que as doenças espirituais são todos os tipos de arroubos, paranoias e obsessões profundas provocadas por espíritos impacientes, levianos, drásticos, sempre condicionadas às querelas espirituais, às mistificações que, costumeiramente, fazem parte desses apuros da vida das pessoas. Mas a verdade, para a espiritualidade, é que as doenças espirituais, elas se desenvolvem do âmago da insensatez de cada ser humano e, pior, geralmente, uma insensatez consciente. As melhoras físicas em trabalhos espirituais são sempre um resultado, uma consequência da melhora do comportamento do ser humano. Assim como jamais vai existir melhora plena em nenhum tipo de tratamento terreno, se não houver essa mudança interna e comportamental, portanto, em todas as pessoas que procuram esse recurso. Por isso, se deve usar a melhora física da medicina para a mudança intelectual que precisamos. E a mudança comportamental seguida pelo tratamento espiritual para a melhora física, uma vez que, ao contrário, ambos os problemas só se agravariam. Essas mudanças, elas atingem o que há de mais profundo na combinação espírito-corpo em um ser humano e, por isso, que a postura de mudança deve ser consagrada como um objetivo concreto para aqueles que querem melhorar de verdade. Atuando nos mais variados campos da fé e nos mais variados lugares do globo
e do universo, a espiritualidade superior atua indistintamente em atividades religiosas quaisquer, de qualquer matiz ou título, não só em centros espíritas, mas aonde, de maneira séria, as práticas do Evangelho são claras, nítidas e bem praticadas. Dito isto, e sem nenhum tipo de apologia ao sofrimento, a dor tem sido um tipo de aliado cruel dos povos. Desde sempre, se sabe disso, para apurar seus pensamentos e amadurecer com isso as suas atitudes. No entanto, mesmo diante dos traumas, as pessoas têm se mostrado cada vez mais duras e seus atos cada vez, por incrível que pareça, muito mais banais. Banalizando, inclusive, e de maneira absurda, os sentimentos que naturalmente deveriam jamais ser banalizados. Com toda a tecnologia, com toda a coisa bacana inventada pela inteligência científica terrena para o conforto das pessoas e para suas tranquilidades, mesmo com as facilidades gerais produzidas para facilitar a evolução humana, as criaturas se debatem até a morte em raivas provocadas por coisas simplórias. Digo isso porque a maioria das pessoas tem muita dificuldade de se desvencilhar de coisas tão pequenas e fúteis. Embora vivam querendo alcançar sonhos grandes e objetivos complexos, canso de ver pessoas grandiosas passar por verdadeiras e imensas e grandes oceanos de tribulação em suas vidas para alcançarem metas gloriosas e bonitas. E essas mesmas pessoas, mesmo com tudo isso, na maioria das vezes, não conseguem se livrar de armadilhas infames e pequenas do comportamento e da natureza humana. Coisas corriqueiras, banais. Nisso tudo, nas angústias da vida, nas irritações diárias, no amarrotamento dos sentidos e dos sentimentos, assim como das perturbações fúteis do dia a dia, surgem, então, as doenças, os acidentes, os traumas, pois desta coligação burra entre o rigorismo da ignorância e da nossa capacidade de banalizar as coisas que mais nos são caras, é que os desconfortos e as tensões surgem em nossas vidas. Num olhar direto sobre isso, se pode notar como que algo abstrato e material se transforma em algo concreto e materializado em forma de doença. Ocorre que, absurdamente, nada afeta o ser humano de modo físico sem que antes o afete mentalmente. A amiga Loiva Santos, lá da cidade de Rio Grande, ela pergunta em meu Face, que eu acabei demonstrando, né, no Face, que as pessoas poderiam fazer perguntas, e a Loiva mandou a pergunta dela. E ela diz o seguinte: se a cura ocorre para as pessoas que acreditam, e somente para as que acreditam? Em verdade, não, pois a cura espiritual tem a ver com a mudança das pessoas, Loiva, e muito ao contrário do que se pensa, uma das coisas que se quer como resultado da cura espiritual é fortificar a crença da pessoa, fazer ela crer. Se só os que creem melhorarem, como será para os que não creem? Indo mais longe, a espiritualidade quer a mudança profunda das pessoas, como já foi dito antes, fazendo com que elas desenvolvam o equilíbrio necessário e a harmonia capaz de acalmar todos os nossos destemperos. As doenças e os desastres tem uma ligação direta com o nosso destempero. E o destempero é o somatório de nossas ações do dia a dia. Ele surge ligado à nossa indelicadeza e também à, da forma indigesta com que acabamos, enfim, fazendo com que os outros sejam identificados em nossas indelicadezas. De qualquer forma, a cura espiritual tem por objetivo tornar branda toda essa coisa que provoca o nosso destempero e que resulta nessa condição, digamos, de adoecer. Se quer com isso, através da cura espiritual,
não a cura física direta, nem mesmo fazer da cura das pessoas um tipo de troféu, mas fazer com que a melhora esperada seja o resultado direto de uma ação de significado profundo. Evoluímos muito para muitas coisas, mas deixamos de lado as coisas mais basilares que fazem mais diferença em nossas vidas. Se não houver mudança nisso, coisas drásticas seguirão acontecendo como consequência. Por isso, a espiritualidade superior cobra e exige a mudança de cada um como contrapartida para as melhoras desejadas, que quer dizer, não é só o arrependimento que vai produzir o efeito esperado, mas as atitudes. Outra amiga, a Silvia Kunhardt, lá de São Leopoldo, pergunta também no Face: por que algumas pessoas são curadas pela cirurgia espiritual e outras não? E se teria que haver com seu tempo de passagem aqui pela Terra a questão de curar-se ou não? Olha, Silvia, na verdade, ninguém nasceu para morrer de doença. As doenças são uma consequência, são o resultado das nossas inconsequências, seja desta ou de outras passagens por aqui. Assim, todos podem ter cura, mas a cura não se relaciona às tecnologias empregadas como dispositivos para conseguir ela. Depende muito mais da mudança das pessoas. Por isso, que se pode afirmar que quase tudo, sendo doença, tem cura. Mas nem toda pessoa tem cura. Para isso, as mudanças de atitudes devem ser encaradas como metas por aqueles que aspiram à cura. Atitudes e mudanças de atitudes se começa por casa, em nosso entorno. Não é preciso ir longe, nem é preciso que sejam feitos grandes atos, e sim atos de humanidade, banalizando menos, por exemplo, as relações humanas do dia a dia, atendendo ao chamado de Deus, o nosso grande arquiteto do universo, atendendo nossas responsabilidades mais imediatas em atenção aos nossos. Eu vivi isso diretamente da forma mais dura e cruel que se pode viver e aprender. E foi a partir dali que notei várias coisas. Entre elas, que entre falar e fazer existe sim uma diferença muito grande. Que o significado do amor é muito mais sublime do que imaginamos e que realmente o fato destrói a teoria. Somos grossos uns com os outros de propósito. Não somos generosos só porque ser generosos demanda gastar um pouquinho de nossos tempos sendo mais corteses e mais educados. Somos mesquinhos uns com os outros, mesmo tendo grandes formações de escola. Não por sermos ruins, mas porque é muito mais fácil sermos tolos e mesquinhos, uma vez que sermos dedicados nos faz perder um certo tempo de nossas atividades pessoais. Preferimos com isso ser muito mais ligados aos estranhos, quando nos convém, que aos de casa, que chovendo ou ventando, estão sempre a nos defender. Desconhecemos os mais humildes que nós, que são muito mais humildes que nós, porque não os vemos como gente até que um dia precisemos deles. Somos insensíveis às dores dos outros, porque a única dor válida para nós é a nossa. Do alto do nosso egoísmo consciente, julgamos os que dizem não crer em Deus, aqueles que não creem em Deus, julgamos eles e não percebemos que as nossas atitudes de pessoas que creem estão completamente afastadas dos princípios divinos. Julgamos não ter tempo para nada ao fazer nossos trabalhos e, por isso, não dedicamos tempo para os carinhos, até mesmo triviais, da vida que devem ser atendidos e estendidos aos nossos enquanto estão aqui com nós, pois pensamos que demonstrar carinho é materializar um presente caro para um querido nosso, ao invés de pensarmos que um afago simples tem muito mais valor que qualquer presente. E assim, a vida passa e vamos nos tornando cada vez mais frios até que o derradeiro acontece.
sem saber ao certo quantos anos levaremos para nos revermos outra vez na eternidade, depois na vida espiritual, não damos conta que ontem jamais voltará e que os atos feitos e não feitos jamais poderão ser compensados, mesmo a vida sendo eterna. Assim, num triste dia do passado, um destes em que a alma fica nostálgica e angustiada, percebi na solidão lá do meu quarto que minha mãe, ela estava sozinha lá na cozinha, lá da nossa casa, e eu ao seu lado, mas dentro do quarto. Me dei conta que ela mateava só com a sua simplicidade e que verdadeiramente nós dois estávamos muito distantes um do outro. Ali eu percebi o tempo que eu havia perdido sem contemplar ela, sem contemplar a minha mãe. Quando fui para a cozinha ao lado dela, eu vi que eu não tinha visto ainda por muito tempo. Seus cabelos haviam branqueado, suas rugas estavam em seu rosto, a velhice já havia fazido parte de sua vida e eu não tinha visto nada daquilo até aquele momento. Assim, amigos e amigas, comecei a calcular o tempo perdido e quase pirei, gente, quase pirei. Dali em diante, em tudo, eu colocava nas minhas programações a minha mãe e meu pai, assim como também os meus irmãos, os membros da minha família, os mais próximos a mim, os meus amigos. Dali em diante, os abraços foram muito mais intensos, assim como os beijos e as observações muito mais profundas. Assim como também as nossas jantas, os nossos passeios foram ficando muito mais frequentes. Enfim, passei a perceber os efeitos da cura espiritual em mim, que nada mais era do que as mudanças de hábito. Fiz com que meu novo hábito se transformasse em algo natural, muito natural em mim, e transferi isso para as minhas ações diárias. Por isso, no meu ambiente de trabalho, ou aonde quer que eu vá, eu trato todos, estranhos ou não, com a dedicação máxima que eu possa tratar. Curar-se, gente, curar-se espiritualmente, mesmo que ainda de forma não completa, me ajudou a identificar o buraco que abria em minha alma só com idiotices. E isso foi muito, muito triste quando eu percebi, lá em 2013, ao voltar para casa, que minha mãe já havia partido e não estava mais ali, já estava na espiritualidade. E aí eu me dei conta que não desfrutaria mais, pelo menos por enquanto, e sabe lá por quanto tempo, por aqui pelo menos, daquele seu colo, daquele seu cheirinho, da sua companhia. E no final do mesmo ano de 2013, eu perdi o meu maravilhoso pai, que voltou também para a espiritualidade. Percebi que os anos que vamos levar para nos vermos novamente serão infinitos e que, por isso, foi muito bom eu ter conseguido um pouquinho da cura espiritual em tempo, mas num tempo que deu para recuperar o tempo perdido antes que tivesse eles partido e eu aqui ficado. A cura espiritual tem por finalidade mudar nas pessoas neste sentido, fazendo com que elas, neste sentido, reflitam enquanto dá tempo, requerendo as mudanças necessárias para que realmente vivam, ao invés de fazerem de conta que estão vivendo, para que compreendam que não se sabe o dia de amanhã, justamente para que o dia de hoje seja melhormente vivido. Ou por acaso, tu sabes me dizer aonde tu estarás no dia de amanhã. Pessoal, no nosso próximo encontro, no próximo domingo, trarei aqui um tema também muito importante, até para aqueles que querem estudar a questão mediúnica. O tema será a mediunidade, a forma com que ela se dá,
como ela se dá, o que rege a mediunidade por parte da espiritualidade, o que a espiritualidade espera da mediunidade no seio social, por parte do médium também, dando uma desbastada na própria mediunidade e fazendo uma retirada dela, desse encontro sôfrego entre a mediunidade e algumas coisas meio bagaceiras que apelidam de mediunidade. O tema, então, a mediunidade, ele vai ficar para o próximo domingo, e já te convido para que aí na minha página do Face tu vá fazendo seus questionamentos. Pode ser pela mensagem ali na página, mensagem que tu me envia, pode ser também pelo mural na linha do tempo, e pode ser pelo post aonde eu vou colocar o tema do programa do domingo vindouro. Aí ali tu manda o questionamento relativo ao tema, e sabedor também que eu vou pegar o teu nome e vou colocar aqui na telinha. Por quê? Para mostrar a interatividade, o valor que tem a tua pergunta e o teu questionamento para o programa, para o telespectador, e enfim, fazendo desse dinamismo uma forma da gente trabalhar com interatividade. E mais que isso, que é muito importante saber o que tu está pensando, o que que tu quer consumir nesse domingo, nos temas que poderão ser abordados aqui. Então, nos domingos, das 10 às 10 e meia da manhã, aqui pela TV Pampa, o programa Marlon Santos TV será muito interativo. Não vai se posicionar acima de qualquer programa, é claro, nem muito menos se pautar como dono da verdade, nem eu, nem nossos temas. De qualquer maneira, vai ser uma forma que nós teremos de interagir, de encurtar distâncias e mostrar parte desses assuntos que para muitos ainda são tabus, para outros são verdadeiras mandingas, coisas de sortilégios que devem passar longe do nosso dia a dia, mas que para todo aquele que pretende avançar nesse conhecimento, sem dúvida, vem ao encontro de suas vontades, por que não dizer também de seus estudos, porque muita gente gosta de estudar esse tipo de assunto. Então, seja bem-vindo a Marlon Santos TV, como telespectador, como amigo, vá deixando teus recados aí na página do Face, e não esqueça também que a tua pergunta, o teu posicionamento, o teu ponto de vista tem que se dirigir exclusivamente ao tema. Ao fugir dele, tu estará redundando. E mais, é importante frisar o teu nome todo, porque por várias razões não tem como falar o apelido, né? Então, deixe o teu nome todo, sabedor que estarei publicando, caso venha a ser selecionada a tua pergunta, aqui na telinha. Até o próximo domingo.